Bastante ajuda, foi muito engraçado, porque assim que a gente falava para a pessoa, olha, você quer participar, elas ofereciam até mais do que a gente pensava, mais do que a gente imaginava, porque elas também precisavam disso, né? Então aqui nessa casa eu tenho a Bela Beer como parceiro, que é uma fabricante de cerveja aqui da região de Santana de Parnaíba, né? Eu tenho o Magazine Lar, que forneceu para a gente toda a parte de material de limpeza, né, que vai nos banheiros, de higiene, tudo isso eles forneceram pra gente. Eles estão aqui na Rua do Pentágono, então uma loja bem especializada nisso. Ofereceram pra gente, deram pra gente muito mais do que a gente imaginava, também investindo nessa ideia, né? Tem o pessoal do Depósito Santana, que fica ali embaixo, então depósito de material de construção, também ofereceram pra gente. A gente foi lá, ah, você não quer sortear alguma coisa? Acabou vindo muito mais do que a gente imaginava, acreditando nessa ideia, né? Eu preciso falar dela. Ela é a proprietária do nome HB Beer. Muita gente está aqui da região já deve ter conhecido, já ouviu falar. E ela, sim, ela ofereceu o que eu mais precisava, a experiência dela. Eu sou muito grata à Dayana Bialski, maravilhosa, proprietária do nome HB Beer. Buscar alguns parceiros que tivessem a ver com rock, e aí a gente começou a trazer essa galera, e abertos para quem tiver algum comércio, entra em contato com a Márcia, comigo, e vem fazer parte nos próximos, né? Venham e apoiem a mesma gente que é rock and roll na veia, para o negócio fluir bem, né? Para a gente fazer muito mais e para você estar aqui também participando de tudo isso. E as bandas, a mesma coisa, a gente já tem recebido bastante material e claro que quanto mais material, melhor para todo mundo, né? Então assim, quem quiser conversar com a gente ou através do meu WhatsApp, que, ou telefone, né? Que é o 94388-4475, ou então através de e-mail. As bandas através de e-mail já mandam material direto para mim, tá? Que é a Casa do Rock. .bar@gmail.com.